Olá, gente, tudo bem? Estamos aqui para mais uma aula. Agora nós vamos falar sobre registro de patentes, tentando oferecer algumas orientações gerais, tudo bem? Gente, para que serve uma patente? A gente precisa lembrar o seguinte: ela faz parte do conhecimento técnico e o registro de patentes promove o aumento, a ampliação do nosso conhecimento técnico. Isso por si mesmo é importantíssimo. Nós sabemos, por exemplo, que há uma correlação importante, forte, entre a quantidade, por exemplo, de registros de patente e a renda per capita em um determinado país onde se fazem esses registros. Olha, a patente ela é um instrumento jurídico para o reconhecimento e a proteção de alguma tecnologia que se produz. É, portanto, um mecanismo de regulação, organização e divulgação, mas que permite a exploração econômica da tecnologia produzida. Isso está dentro, então, do ciclo da criatividade e da inovação. Né, o registro de patentes ele faz parte disso, porque é por meio dele que a tecnologia, né, assim produzida e a ser explorada, ela vai entrar na cultura, ela vai eventualmente interferir na qualidade de vida, ela vai se incorporar, vamos dizer assim, à tecnologia de um determinado lugar e vai promover, então, dessa maneira, conhecimento, vai promover riqueza econômica e isso, por meio do registro de patentes, vai retornar para a pessoa, né, que exerceu aí a sua criatividade, que promoveu inovação. Isso é importantíssimo para que ela seja incentivada a continuar sendo criativa e promover inovação. Então, a patente, ela se insere no campo da propriedade intelectual. E existem algumas categorias, né, no campo da propriedade intelectual, em uma das quais está a patente. A gente tem, por exemplo, a categoria do direito autoral. Não é aí que se insere a patente. O direito autoral tem a ver com o direito do autor, direitos anexos. Um programa de computador pode, por exemplo, ser registrado em termos de direito autoral. Existem outras formas de proteção que são bem específicas, que se distinguem do campo também da proteção de patentes. Por exemplo, a topografia de um circuito integrado, ou um cultivar, ou um conhecimento tradicional, isso pode ser protegido, né? Isso pode entrar na proteção intelectual, mas também não está no campo, no mesmo campo em que estão as patentes. As patentes elas estão na categoria da propriedade industrial, juntamente com a proteção de marcas, por exemplo, ou desenho industrial, ou, por exemplo, um segredo industrial. É nesse mesmo campo que se faz a repressão à concorrência desleal. Dentro daí está o registro de patente. Então, o que é o registro de patente mesmo? Né? Trata-se de um direito exclusivo por concessão do Estado, né, que você tem com relação a uma invenção ou um modelo de utilidade que você concebe. Isso é definido pela Lei 9.279 de 1996. O Estado, na figura do Instituto Nacional de Propriedade Industrial, o INPI, ele vai reconhecer a sua patente ou modelo de invenção e te conceder o direito ao uso, à exploração exclusiva, à exploração econômica exclusiva disso. Isso de duas maneiras. Primeiro, ela vai te permitir explorar a sua invenção ou modelo de utilidade no mercado. E, por outro lado, vai vetar a exploração disso por outros. Vai vetar que outros fabriquem, que outros utilizem, que outros divulguem, que outros vendam, que outros até mesmo importem tecnologia semelhante de outro lugar, né, para aqui, onde a sua patente foi registrada. Então, vejam só. O Estado brasileiro ele pode conceder esse direito exclusivo por um período de até 20 anos, se tratar de uma invenção, né? Tempo que se conta a partir do depósito do pedido de registro da patente. E para o caso dos modelos de utilidade, esse tempo pode ser de até no máximo 15 anos. É preciso lembrar que você registra a patente no país onde você deseja explorar. E se você quiser o mesmo direito exclusivo em outro país, eventualmente você tem que registrar nesse outro país ou em órgãos internacionais de proteção da propriedade
intelectual. Então vamos pensar aqui, o que é que pode ser patenteado? Eu venho falando de invenção e modelo de utilidade. Então, com relação à patente de uma invenção, a natureza de uma invenção é a natureza de um produto ou de um processo que podem ser patenteados. E tem três requisitos para que a patente seja eventualmente reconhecida e concedida, né? O primeiro deles é o critério da novidade. Ou seja, tem que ser alguma coisa que não faça parte do que é chamado de estado da técnica. O estado da técnica é o conhecimento técnico que é pertinente, né, àquilo que você quer registrar como invenção, mas que já está disponível e é público antes da data em que você deposita o seu pedido de patente, ou seja, alguma coisa que já é conhecida. Mas se a sua invenção passar no critério da novidade, tem também o critério da atividade inventiva. Às vezes ninguém registrou, mas a sua invenção é algo evidente, né? E por essa razão, né, para o profissional do ramo tecnológico em que a sua invenção se insere, essa é uma coisa que é considerada como parte do estado da técnica, porque é evidente, ninguém registrou porque todo mundo poderia fazer isso. Então a atividade inventiva consiste nisso, tem que ser algo não evidente. Em terceiro lugar, a aplicação industrial. Você registra uma patente de uma invenção se isso for algo prático, útil e que possa ser explorado comercialmente. Então, só para a gente fazer uma comparação, se eu conceber um modelo teórico, por exemplo, eu não posso registrar um modelo teórico como uma invenção. Isso não faz parte, isso não entra no registro de patente. A gente tem também o modelo de utilidade. O modelo de utilidade ele não é muito diferente da invenção. Ele é bem parecido, só que ele tem o que é chamado de menor carga inventiva. Não é uma coisa nova, mas em uma coisa que já existe, se trata de uma melhoria. É basicamente isso o modelo de utilidade. Então, a natureza, geralmente, do modelo de utilidade envolve algum objeto de uso prático que você melhora no todo ou em parte. Os requisitos para o registro de um modelo de utilidade envolvem, por exemplo, que ele seja suscetível de aplicação industrial, que ele seja uma nova forma ou uma nova disposição de alguma coisa que existe, né? Isso equivale ao ato inventivo que a gente acabou, a atividade inventiva que a gente acabou de falar, né? E que ele, de fato, implique uma melhoria funcional ou no uso desse produto ou na fabricação desse produto. É isso, gente. O registro de patente ele envolve essas condições aí. É interessante lembrar que no Brasil existe hoje uma política de incentivo à inovação tecnológica, né, por meio da Lei 10.973/2004. A própria UFRP tem um órgão interno que funciona para promover isso, para incentivar isso, a inovação. É chamado aqui de Sinova. E qualquer um pode ir lá, inclusive, obter informações, utilizar o apoio. O que é que ela faz, a Sinova? Estimular iniciativas de disseminação de propriedade intelectual, promover a inovação em iniciativas de ensino, pesquisa, extensão, promover a proteção de criações e a sua transferência para o setor produtivo. Ela ajuda o inventor. Assessorar inventores independentes, é possível, não precisa nem estar vinculado ao UFRB para acessar esse serviço. E incentivar o desenvolvimento científico e tecnológico de organizações privadas, né? No caso da Sinova aqui do UFRB, organizações privadas do Recôncavo. Quais são os serviços que a Sinova oferece? Por exemplo, redação de patentes, como a gente vai ver, isso é uma coisa importante. Registro de marcas, registro de desenho industrial, registro de programa de computador, olha que interessante, palestras, minicursos, oficinas e serviços de consultoria. A gente precisa entender que algumas coisas não podem ser objeto de patente, para que a gente não se engane achando que pode patentear coisas que de fato não podem. Então, alguns exemplos de coisas que não podem ser patenteadas. Técnicas cirúrgicas ou técnicas terapêuticas não podem. Planos, técnicas ou esquemas comerciais, métodos de ensino, regras de jogo, plantas de arquitetura, obras de arte, o registro aí é outro tipo, tá? Músicas, livros e filmes, a gente falou do direito autoral.
Descobertas científicas não podem ser patenteadas, nem métodos matemáticos, ideias abstratas, que, principalmente que não sejam industrializáveis. O todo ou parte de seres vivos encontrados no mundo natural, você não pode patentear uma bactéria que você encontrou. E materiais biológicos, de maneira geral, né, que podem ser encontrados na natureza. Eu vou passar agora aqui a apresentar para vocês um fluxograma simplificado que nos ajuda a entender o processo de registro de uma patente. Ok? Vamos dar uma olhadinha aqui. Então, gente, é claro que esse processo começa com a sua invenção. Você concebeu alguma coisa e aí você precisa se perguntar, né? Vale a pena? Será que eu devo buscar patentear esse negócio? Para tomar essa decisão, a gente precisa levar em consideração, por exemplo, a patenteabilidade, as vantagens de proteger a sua invenção por meio de registro de patente e as alternativas de proteção, né? Então, eu tenho que ver, por exemplo, se se trata de um modelo de utilidade, se se trata de um segredo de negócio, desenho industrial, marca, direito autoral, cultivar, esquema de configuração. Eu tenho que ver onde é que se encaixa aquilo que eu fiz, aquilo que eu concebi. E aí eu vou também me perguntar, essa invenção é algo útil? Traz uma novidade? Tem mercado para ela? Existem investidores? Ela é economicamente viável? O custo-benefício de desenvolver isso, né, e de tentar comercializar vai compensar? Será que é muito fácil para alguém replicar essa tecnologia, né? Portanto, eu vou pensar, será que é possível proteger essa minha invenção? Se você chegar à conclusão de que não vale a pena patentear, pronto, fim, você não vai para frente. Mas se você achar que vale a pena patentear, aí você vai pensar, né, a relação disso que você inventou com o estado da técnica. Ou seja, é necessário que se busque publicações acadêmicas, publicações técnicas, bancos de patentes. Isso se faz, por exemplo, por meio da Classificação Internacional de Patentes, o IPC. Você pode, por exemplo, contratar um serviço de alguém que faça essa busca pelo estado da técnica para saber se aquilo que você inventou já foi patenteado, já foi inventado antes. Bom, depois que você fez isso, né, você vai, mais uma vez, pensar se é o caso mesmo de patentear. Olha, se isso já fizer parte do estado da técnica, pronto, a gente já sabe, volta atrás. Mas se de fato passou no teste da novidade, aí você vai compor o seu pedido de patente, vai fazer um requerimento formal do seu pedido de patente. Isso envolve alguns documentos, como por exemplo o próprio requerimento, a descrição da sua invenção, o que é que você está reivindicando. Se for o caso, um desenho que apresente de maneira, né, mais específica a sua invenção e um resumo da sua invenção, né? Esse seu pedido, né, no INPI vai passar por um exame preliminar para saber se ele atende às condições. Lembrando, para uma invenção as condições são novidade, atividade inventiva e aplicação industrial. Eventualmente, se o seu pedido não, né, não se encaixar nisso, não tiver as condições necessárias, ele vai ser sumariamente negado. Mas, se nesse processo de avaliação do seu pedido de patente, né, ele for julgado como procedente, aí sim o pedido vai ser examinado nos seus detalhes. É nesse momento em que ele pode ser deferido ou indeferido. Caso ele seja indeferido, o processo é simplesmente arquivado. Mas se ele for deferido, aí você obtém uma carta de patente, que é o que vai te conceder o direito específico. Gente, é só uma introdução, é uma apresentação bem esquemática, mas eu espero que tenha sido útil, espero que você tenha entendido, espero que tenha gostado da aula. Se gostou, não esqueça, por favor, de deixar o like. Valeu e até mais.